lado do João Almeida na matéria, nós temos pessoas conhecidas, como a Alicinha Cavalcante, a Lucília Diniz, está aí? Traz a Lucília aqui. Lucília Diniz, você, eu te vi na Vejinha. Não, eu quero um beijo. Dessa, dou três. Acho mais um. Bom. Ah, quantos você quiser? Todos. Quer mais? Lucília Diniz. Olha lá, quanto tempo. Nós estamos no leilão juntos, sabia? Estamos chegando do leilão do Ivan. Que a gente fez um leilão. O que vocês fizeram? Compramos uma vaca, nós dois em sociedade. O Zurita? O Zurita. Nós deixamos lá para ele criar. Vocês fizeram isso só para agradar o Ivan Zurita? Não, porque tava tão gostoso o leilão dele que achei que valia a pena. Deixamos para ele criar. Olha, que vai ser um ótimo negócio, você vai ver. Ô, Lucila, vem cá. Nós estamos falando da matéria da revista Veja São Paulo, onde o Armentano declarou que é nas festas que se fazem os negócios. Qual foi o teu comentário mesmo, né, Veja? Meu foi, Amaury, que quanto mais eu tiver que aparecer para passar o meu conceito de boa alimentação e que dá tempo da gente mudar a vida e mudar todo o jogo, eu vou estar aparecendo, indo aí aos eventos e ainda mais se puder prestigiar os amigos. Quantos eventos você vai por semana? Quantos eventos? Eu acho que dá uns quatro. Qual foi o seu recorde? Ah, não, aí já foram vários. Não, mas qual foi o seu recorde? É. No mesmo dia? No mesmo dia? Quatro festas. Teu recorde. Lembra? Ah, acho que eu não contei, mas deve ser alguma coisa em torno de... É impossível. Quatro é difícil, hein? Nossa. Não, olha aqui. Bom, então é o seguinte, Carlos Maranhão. Já foi. Carlos Maranhão, editor da Veja. Você me deixou de fora dessa matéria, que eu já fui a 7 eventos num só dia e gravando todos eles com a minha câmera atrás, ainda trabalhando. Eu sou o campeão, brincadeira. Você é o campeão. Carlos Maranhão, parabéns pela sua, seu comando da Vejinha.